Bom dia amigos, aqui está a página principal do nosso canal. E nesse canal você já observa que o primeiro vídeo que surge para você é que foto e nome de família são necessários para receber a atenção, ou seja, para receber a resposta às suas perguntas, para continuar publicando, para conversar com seus colegas do canal. Isso é uma exigência do canal. É uma forma de selecionar. Ela não é precisa, não é a melhor de todas, mas é a única que eu tenho em mãos. Eu não tenho dez anos para conhecer vocês. Então, eu observo vocês por alguns sintomas, do tipo a seriedade em publicar, em, em publicar o seu próprio nome de família, ou de mostrar a sua foto, quer dizer, pessoas que não têm nada a se esconder e que vão se responsabilizar pelas coisas que dizem, porque o nome de família está lá no registro, pode sofrer um processo judicial. A foto está lá, pode ser pego na rua e receber meia dúzia de tapa. Consequentemente, ah, as pessoas que são mais sérias e que não estão intencionadas, mal intencionadas, em chegar no canal e, protegidas pela não identidade, é, fazer patifaria no canal, serem descortesas e coisas do tipo e do Sim. gênero. É sempre bom vocês que cheguem no canal clicar no sobre, aqui ó, que diz o que o canal faz. Qual é a proposta do canal? Quais são os limites do canal? A primeira coisa que você vai ler é que é proibido links nos comentários, os links são perigosos. É, é bom que nós nos acostumemos a não sair clicando em links oferecidos por terceiros, que os terceiros podem ser malvados, eles podem ter má intenção. Então já é uma forma de educar vocês a não clicar nos links, por isso é proibido a publicação de links, eu não, eu não sigo os links, as pessoas que publicam links normalmente são bloqueadas, por quê? Por dois motivos, é, não conhecem o canal, não se interessaram em conhecer o canal, não foram cuidadosos o suficiente para ir ao canal e ver as regras do canal. Ou seja, não são pessoas que passam no filtro fino de seleção. Eu quero pessoas sérias, que entrem no canal, querem saber quem é o canal, quantos anos o canal existe, aqui ó, existe desde 2008. Entendeu? O que, que a gente faz dentro do canal? O que, que não faz no canal? Ou seja, pessoas sérias, centradas. Eu quero selecionar desta forma. Isso é preciso? É claro que não é. Vai ter muita gente com foto, com nome de família, que é um baita de um canalha. Isso acontece. Mas, estatisticamente, pelo que eu tenho observado, faz muito mais bagunça e muito mais esculhambação aqueles que estão protegidos pela não-identidade. Eles não têm nome, nem nome de família, eles não têm foto. Ou seja, o cara chega lá, chega no meio do salão, agacha, caga e vai embora. Entendeste? Eu estou criando playlists, que é o assunto desse vídeo. Uh, criei apenas um, um simples dos montadores do MK4. E agora mais recentemente dos integrados operacionais. Tenho a dizer para vocês que. Esse aqui. Comparativo de seis operacionais o quadrado. Desculpa. Eu fiz um, um, um pequeno comparativo, só que eu observei que em muitos casos, ou na maioria deles, eu utilizei um nível de sinal muito alto. Portanto, esse resultado aí está sabotado, não está preciso. É, quando houver tempo disponível, eu vou refazer esse teste com 10% da máxima excursão do integrado, porque eu estou utilizando um setup. É muito simples, ou seja, eu pego a saída do integrado e injeto direto num amplificador de corrente para transformar a saída de tensão do integrado em corrente. Adicionar corrente ao integrado. E dali vai para o osciloscópio. É, na impedância de 8 ohms, tá certo? É, mas acontece que esse tipo de setup você fica é limitado em relação à excursão de saída do integrado. Eventualmente, você excedendo a excursão de saída do integrado, você vai estar falsificando, como eu acho que falsificou, algum dos testes que estão aí. Então, esse vídeo, ele provavelmente vai ser refeito, uh, vai ser se, se provar que esses, de, esses dados que eu estou mostrando aí estão errados, esse vídeo será apagado, substituído por outro, Tá eu vou tentar achar esses integrados novamente, que não é uma coisa muito comum de usar, não sei nem onde é que eles estão, para te falar a verdade. E vou repetir esse, esse teste, uh, dessa vez com 10% da, do nível máximo que eles podem alcançar, porque eu acho que em alguns casos aí uh, não foi uh, adequado o teste que eu fiz tá certo então de repente alguém aí algum integrado está sendo sabotado e eu só estou testando numa condição errada qual integrado numa condição errada distorcimentos você está me entendendo quer dizer é, é é um tipo de teste mas não era essa a minha intenção a minha intenção não era essa. Era verificá-lo fora de uma condição errada, numa condição normal. E, por exemplo, caso de onda quadrada, normalmente se faz o teste a 10% da potência máxima do dispositivo. 10% da potência máxima do dispositivo, ou 10% da excursão máxima do sistema. Ah. Uh então o playlist está aí falando de alguns integrados operacionais agora este vídeo aí em especial repito é muito provável que ele tenha que ser substituído ou removido só não faça esse teste imediatamente a partir do momento que eu detectei que esse negócio deve estar errado porque hoje eu tenho um dentista entendeu não é conveniente eu ficar sentado de madrugada que incham meus pés e depois eu vou ter uma certa dificuldade de calçar o sapato para é, visitar o dentista. Mas hoje mesmo à tarde, talvez, ou na madrugada, não esta próxima, eu refaço esses testes aí, mas agora com 10% do nível, que é como se faz momento sabe? É normalmente como é, que se fe como é feito. Eu comi uma mosca. Comeu a bela do mosca. Aliás, eu tenho comido muita mosca ultimamente, sabia? É a velhice, cara. Eu estou velho, eu sou um vovô, né? E tem pintado demais esse tipo de coisa. Ah, como tem é, errado, etc. Ou seja, agora eu gasto mais tempo para fazer as coisas, porque uma boa parte do tempo eu estou cometendo erros. Eu já fui bem mais preciso, bem mais competente. Ainda tem um acervo de conhecimento muito grande que está registrado na memória, o que me torna um cara ainda bastante competente, mas uh, tem falhas. Uma que eu observei nesse negócio é que esse nível aí está muito alto para testar. Então, muita coisa que está dando de resultado aí não é decorrente do integrado, mas é decorrente do setar do teste, da condição do teste, entendeu, amigos? Então, é isso que eu tenho que dizer para vocês. É um abraço para vocês, um muito bom dia.